Então, o dono da loja não estava dando valor ao cachorrinho, porque o cachorrinho tinha
fosse valorizado, tanto teria que sair do seu valorizado. Qual é a moral? Não julgue os outros pela aparência. Não julgue pela aparência, sai para dar valor a todo mundo. Todos nós, independentemente dos nossos defeitos, temos o mesmo valor. Ou não? Você acha que tem alguém aqui na sala que vale mais do que outra pessoa? Eu. Eu valo mais que todo mundo. Eu valo mais que todo mundo. No mercado o cara vale. Só no futebol, né? Paga isso tudo. Sim, no futebol você pode ser melhor, mas você é melhor em matemática. Todo mundo? Na sala? Deu que todo mundo aí? Eu acho que. Era essa coisa ali, né? Eu acho. Essa menina é. E a Maria? Português, essa coisa. Essa menina aqui era cheia de almoço, matemática. É pior. Você é bom numa coisa, mas não é tão ruim em outra. Eu sou mais cara. Só tem um diminuto. Tu acha que você tem, não? Só tem um cara com dedo grande no mundo. Tem um teórico chamado Howard Gardner, que ele vai dizer o seguinte, né? Existem inteligências múltiplas, ou seja, há várias possibilidades de a gente ser inteligente. Não é só a inteligência essa da escola, por exemplo, de matemática. Você viu que é bom de futebol, então você tem inteligência corporal, sabe? Que é um outro tipo de inteligência. A gente que é bom para dançar, muito bom na dança, você é bom no teatro, outros são bons na música, para tocar, para compor, para fazer músicas. Outros são bons, né, para escrever, bom em português, né? Para escrever livros. Escrever poesias, né? Compor também, porque para compor música precisa escrever uma poesia. Tem vários tipos de inteligência. Tem gente que é bom para falar. Tem gente que é bom em história, tem gente que é bom em geografia. Tem gente que é bom, né, em ciências. Assim por diante. Porque são múltiplas as possibilidades de você ser inteligente. Não é só um tipo de inteligência que existe. E geralmente quando você é bom em um, você não é bom nas outras. Você é bom em todos os esportes? Depende. Ele é sim. Os que eu sou, os que eu sei jogar são bons. Talvez. Agora vamos abrir equilibrista. Dois amigos ganhavam a vida em Foz do Iguaçu. Um deles, equilibrista, atravessou um cabo de aço, soltando as cascatas enormes do rio e passava de um lado para o outro, equilibrando-se sobre o cabo. Enquanto isso, o amigo lá embaixo passava o chapéu dos turistas arrecadando as doações. Com o passar do tempo, as contribuições diminuíram e o equilibrista foi obrigado a inovar. Então resolveu atravessar um cabo de aço empurrando um carrinho de pedreiro. Os turistas foram ao delírio e a sacola das contribuições tornou a encher. Mas, com o passar do tempo, novamente o equilibrista teve que melhorar as apresentações. Então ele resolveu fazer algo inédito. Disse ao amigo: amanhã, antes de você passar a nossa sacola de turistas, eu vou atravessar o cabo de aço e você vai sentar-se no carrinho. Imediatamente o amigo se recusou. Não, disse, não. Sou seu amigo, gosto de você, confio em você. Mas sentar naquele carrinho, eu não sinto não. Às vezes é Deus que manda a gente sentar no carrinho, você vai ter coragem. Você confia de fato? De quê? Sentar no carrinho. Ele vai empurrando você e empurrando o carrinho. Um cabo de aço. Se for com alguém, um amigo, eu acho que eu tenho que levar ele no carrinho. Sentar no carrinho. Se os dois se caem. Assim, cada um dos dois vai se lascar. Isso aí. Ou ele vai se lascar junto sozinho, né? Melhor. E mesmo você ir sozinho, se lascar só, se lasca os dois. É mesmo. É mesmo, acho que com. Os andares de coragem. É, mas é uma aventura, porque os dois vão se lascar juntos. É, oi. Esquece de dar no carrinho. Tem como dizer que eu falei. O amigo dele vivia arrecadando dinheiro e ganhando dinheiro com aquilo, porque ele atravessava sozinho, atravessou com um carrinho de mão sem ninguém.
Sem ninguém. De ganhar o dinheiro, acho bom, né? Na hora o dinheiro com a pele dele em risco, é isso. Soltou fora. Às vezes a gente é assim, né? A gente se aproveita das pessoas, mas na hora do vamos ver mesmo, a gente nasce fora. Quando o nosso entra na reta, né? Aí a gente. Às vezes também é o que eu digo, você não confia mais. Eu acredito que eu sou amigo. Não, o cara quer passar na. Ah, vai, porque é. O espiritual de aço lá passou, foi longe demais, mas ele está contando uma vida de uma pessoa em risco. Mas ele está falando que dele também, o outro tem ganhar dinheiro com ele. Na hora de ganhar dinheiro com ele, eu vou estar chamando, né? O que é que vale mais, dinheiro ou a vida do seu amigo? Dinheiro. É o quê? Eu tenho aceitado as marteladas que a vida me deu e às vezes me sinto
eu faço. Mas a única coisa que eu peço é, meu Deus, não desista até que eu consiga tomar a forma que o Senhor espera de mim. Tente da maneira que achar melhor e pelo tempo que quiser, mas jamais me coloque no monte que é o velho das almas. Qual que é a moral da história? Não estou entendendo. O ferreiro se converteu. Começou a servir a Deus. Mas depois que ele se converteu, começou a dar errado na vida dele. E acho que ele se converteu com Deus errado. E aí o amigo foi falando: o que está acontecendo? Parece que foi só você converteu, toda a sua vida começou a dar errado. Esse Deus que você se converteu não está tentando, não. Começou a sua vida a piorar. Aí ele falou: não. Eu entendo Deus, porque o meu trabalho não precisa com de Deus. Eu sou um ferreiro. Para fazer uma espada, o que eu preciso fazer? Colocar o ferro no fogo, esquentar. Depois que esquenta, fica vermelho, tem que martelar o ferro. Depois de martelado o ferro, para dar a forma da espada, tem que jogar o ferro na água. E depois você repetir esse processo tudo de novo. Até conseguir fazer uma espada. Assim também somos nós. Para nos tornarmos dignos de Deus, é preciso passar pelo, ou pelas provações, pelas dificuldades. Porque são as dificuldades que vão nos tornar aptos, preparados para as batalhas da vida. Quanto mais dificuldade a gente enfrenta, mais forte a gente. Tem gente que quer ter uma vida só de facilidades, mas a vida de facilidades nos deixa frágeis. Quanto maior as dificuldades, mais forte nós somos. Quanto menos dificuldades na vida a gente tem, mais fraco a gente. É igual malhar. Eu faço academia, eu malho. Malhar para ficar mais forte, o que tem que fazer? Pegar cada vez mais peso. Para pegar cada vez mais peso, eu preciso sofrer cada vez mais. Para ficar mais forte. Pessoa é forte, assim. Natural. Tem até um ditado dentro da academia que é natural, no pain, no gain. Sem dor, sem ganho. Sem dor, sem ganho. Qual que é a moral? Qual que é a moral da sem dor, sem ganho, sem dor, sem vitória.